Vai! Pega! Thank you.
Olha, vai chegar, viu? Bora! Mais um gol! Fala que tem passo novo, meu filho! Ei! Bora, velho! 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 Bora, velho!
Ô Mário! Cadê Fia? Vamos sair! Nossa! Foi! Tem pressa! Oi! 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 O
pegou, pegou! Ladrão! Oi! Vai, Luiz, calma! Vai, Luiz, calma! Vai, Luiz, calma! Vem, alguns! Vai, Márcio! Vai, Márcio!
foi expulso foi. Vai, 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 vai. O dois amanhã, vai ficar perto. Vai, vai, vai!